O Atlético se prepara para uma semifinal de campeonato paranaense e não vai ter dois jogadores muito importantes, né? Jogadores que estão com suas respectivas seleções. Na real, três, mas um ainda está se adaptando a esse grupo principal. Que é o caso do Canob, com a seleção uruguaia, e é o caso também de Vitor Roque e Mikael, com a seleção brasileira. Eu sempre fico muito feliz quando eu vejo jogadores sendo convocados é, pela, assim, por tudo que fizeram no Atlético eu acho que querendo ou não é um cenário que você olha assim e você fala pô irmão o Atlético hoje ele tem capacidade de levar alguém para uma é, para uma seleção sabe eu acho que isso representa demais cara saber que o Atlético ele é um clube que hoje as seleções estão olhando assim ser convocado para um jogador representa demais eu acho que ele se sente valorizado ele se sente feliz então eu imagino que esteja sendo um momento muito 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 especial para Cannobi Começar essa jornada pensando na Copa de 2026 já sendo convocado pelo próximo técnico, eu acho que vai sendo, eu acho que tá sendo mais especial ainda para Vitor Roque e para Mikael, já que são jogadores da sua primeira convocação principal, né? O Canobi já disputou uma Copa do Mundo, o Canobi vinha sendo constantemente convocado, Mikael e, e Vitor Roque são jogadores que vêm sendo convocados pela primeira vez. Por que eu tô dizendo isso? Repito, são desfalques. Eu tô aqui pra falar sobre desfalques e como o Atlético vem lidando com esses desfalques no Campeonato Paranaense. Porque, ó, se tu pensar no time titular, o Bento já desfalcou o Atlético, o Kelvin, confesso que eu não lembro que já, se já desfalcou o Atlético ou não, mas Pedro Henrique Thiago e Thiago Heleno já desfalcaram o Atlético, Fernando já desfalcou o Atlético, Pedrinho já desfalcou o Atlético, é, Fernandinho já desfalcou o Atlético, o Eric, eu confesso que eu não lembro, Teran já desfalcou o Atlético. Vitor Bueno, eu confesso que eu não lembro. Canobis já desfalcou o Atlético. Pablo, ah, acho que não. Vitor Roque já desfalcou o Atlético. Coelho já desfalcou o Atlético. Então, assim, é um campeonato paranaense que, que o Atlético ele tem o melhor elenco de todos e tudo mais, mas vem sendo uma escola para o Atlético saber lidar com esses desfalques, para o Atlético saber lidar com essas ausências. Porque tem clube, tem equipe e tudo mais, os 11 titulares eles são extremamente encaixados, extremamente assim, um olha pro outro e sabe o que fazer, extremamente entrosados mas tira uma peça desse time gera um desequilíbrio muito grande você sabia que o Atlético, hoje ele lida bem com desfalques? é uma boa notícia pra temporada, é uma notícia que mostra algumas situações que o trabalho vem sendo bem feito por parte do Paulo Turra porque assim o treinador ele passar para o time titular as principais recomendações é natural é óbvio mas para o treinador passar e o time inteiro assimilar significa que ele tá fazendo o trabalho dele muito bem me lembra muito um elogio que faziam ao Thiago Nunes em 18/19 ali que o time titular joga muito parecido com o time reserva não sente quando sai uma peça e entra outra e eu acho que o Atlético ele está numa pegada muito assim Obviamente tem uma discrepância time titular time reserva, mas assim, sai um Eric, entra o um Alex Santana, a vida segue. Sai um Coelho, entra o um Canobio, a vida segue. Sai um Canobio, entra um o Coelho, a vida segue. Sai um Pablo, entra o um Vitor Roque, a vida segue. Sai um Pedrinho, entra o um Fernando, sai um Kelvin, entra o um Madison, sai um Pedro Henrique, entra o um Zé, a vida segue. Ah, Thiago, mas isso é, é graças ao Campeonato Paranaense que é muito fraco. Não sei, mano, não sei. Eu tô vendo tanto time aí se embolar contra time de, de, de interior de estado. Flamengo já simbolou embolou, Fluminense já se embolou, Palmeiras já se embolou, Grêmio já simbolou Inter já se Galo já simbolou Cruzeiro já simbolou Eu acho que é assim, mano. Né? Tá todo mundo ali competindo, velho. Tá todo mundo ali competindo, tá todo mundo ali buscando um, um cenário pra, pra ser feliz no final do campeonato. Então não tem essa, tá vendo aí o Água Santa na final do estadual, que considera o mais potente, o mais capaz de gerar dificuldades no futebol brasileiro. Ah, Tiago, Vitor Roque faz falta? Óbvio que faz falta. Vitor Roque talvez, assim, seja o cara mais talentoso do time do Atlético. Não sei que tem o Terence é foda, mas é um dos melhores jogadores do time do Atlético. Quando você não conta com o Vitor Roque, querendo ou não, você abre uma lacuna técnica no seu elenco. Que não é a coisa mais simples do mundo você preencher essa lacuna técnica. É um cara que soluciona problemas, resolve jogos. A própria semifinal contra o Maringá foi um jogo que estava apertado. O Vitor Roque entrou e ajudou muito pro Atlético destrancar a porta que era a defesa do Maringá. Então vai dizer que o Maringá não faz falta? É, o Maringá não faz falta. O Vitor Roque não faz falta? Óbvio que o Vitor Roque faz falta. Mas assim. Você tem um Pablo em boa fase. Você tem uma reagada babando por oportunidade. Não sei nem se o Rômulo vai estar à disposição depois da lesão. Existem opções. E existem histórias, né? E existem narrativas. Porque eu acho que transcende a opção, sabe? Ah, beleza. Sai o Vitor Roque e entra o Pablo. Mas sai um atacante de titular de seleção brasileira principal, pelo menos nesse final de semana, a tendência que seja. Para entrar o artilheiro do campeonato, um jogador que tá é buscando recuperar seu espaço depois de uma lesão, um jogador que é um ídolo do clube, um líder do vestiário, chega também um garoto que é de reforço, que quer se justificar, que quer ganhar minutos. Então o Atlético além de boas opções, o Atlético ele tem narrativas fortes. Eu acho que as narrativas fortes elas potencializam boas opções. Você pode ter uma, um, um cara que joga muito, mas se você não tiver dentro daquela historinha que o time ele conta ao longo do campeonato, eu acho que você perde potência, sabe? Eu acho que você perde capacidade de disputa, eu acho que você perde bastante. Então, assim, perdeu o Vitor Roque vai ser ruim, perdeu o Canob vai ser ruim. O o cara, ele vem me conquistando, porque o Canob, ele faz um trabalho sujo muito importante, cara de recuperar a bola mais rápido, de pressionar, de provocar o time adversário ao erro, de fazer uma transição bem feita, é um cara que conduz bem a bola, é um cara que gera amplitude, é um cara que ataca a área. O Canóbio entrega muita coisa pro jogo do Atlético. Ficar sem o Canóbio não é que seja um problema, porque você tem um coelho que é um belo de um jogador também. Mas, assim, é, você perde uma boa opção, sabe? Aí você vai, deve jogar com o Vitor Bueno, Terãs e Coelho, mas assim, também não tem um cara de muita aceleração no banco. O não não é esse cara, velho. Sabe? Aí não, não parece ter ninguém na base pra ocupar um papel desse. O que mostra que a chegada do William pode nos ajudar, que a gente ainda precisa de reforços. Mas eu tenho certeza que o Atlético vai se virar bem é, sem o Canobio. Nem que tenha que botar o Madison ou o Kelvin na ponta direita. Mas eu acho que essa segurança que a gente vem tendo, o Atlético ele se vira bem, independente de quem. Jogue, eu acho muito maneiro. Porque, assim, vai chegar o momento que a gente não vai ter Terange, vai chegar o momento nas principais competições que a gente não vai ter Vitor Roque, que a gente não vai ter Vitor Bueno, que a gente não vai ter Fernandinho. Inclusive, eu acho que o Fernandinho, quando desfalcou o Atlético, foi o cara que fez mais falta. Mas saber lidar com essas ausências, eu acho que faz o Atlético o time melhor, eu acho que faz o Atlético um time mais potente, eu acho que faz o Atlético um time mais preparado para a temporada. E eu bato muito nessa tecla porque eu acho que o Atlético ele tem que sair do Campeonato Paranaense, campeão, campeão invicto. Eu acho isso tudo. Mas principalmente tem que sair um time preparado. Sabe? Temos Jutanás, já